continuação. E aí, galera, vamos dar a continuação, né? Como vocês viram nos meus shorts, né, galera? Vamos dar a continuação, né? Como vocês viram no meu canal, vamos dar a continuação. Vamos lá. Vamos lá, né, galera? Joga a bola no vizinho. Faz merda pra você ver. Vamos lá. Vambora, galera. Bora dar aquela timidez. O 12 não vai fazer Dragon Hand. Que nem mas. Vamos lá, né, galera? Ele tá todos os mesmos ataques, né, galera? Vamos lá. Não vou jogar de Pokémon. A bola pode voar e quebrar tudo. Pode brincar lá fora, mas nada de jogar brinquedo, nada de jogar na Boa, galera. piscina. Boa. Nem no vizinho, nem ficar atacando um no outro. Boa. Hit kill, galera. Vambora. Não. Eu sou mais melhor que Vamos lá. pegar. Foi. Ganhamos dele, né, galera? Eu sou muito boa. Só vamos jogar aqui, né? Vamos dar continuação. Parece uma cabeça. Pois. Cadê a sua bola? Vai pegar a sua. Eu já vou lá fora, tá? Eu vou esperar ele. Não, a gente ficar lá fora. Bom. Bom, galera, deixa o like, se inscreve no canal. Não pode jogar a bola na piscina. Ouviu, João? Se alguém chamar lá fora do portão, você me chama. Não é pra abrir a porta pra ninguém. Porque a gente Você aqui, tá ó. ouvindo, né? Foi. Vamos lá. Tá nada de nenhum estranho. Você ouviu, José? Diminuir a velocidade, vamos dar um ataque, né? Seu cabelo, tá? Boa. Foi, galera, foi. Ih, level 30. O cara chegou no level 30. Ah, galera, fala um nome pra eu dar pros meus pokémons. Galera, esse pokémon é muito bom. E pera aí, galera, que eu vou tentar capturar eu tenho que tentar capturar esse pokémon. Vamos, galera, vamos. Não. Ele vai derrotar meu pokémon. Derrotou. Não, mas galera, eu não vou desistir. Nunca desistam. Vambora. Não entrou. Ai, que droga. Não foi. Meu lugar é bom, galera. Sempre tem um lugar. Vamos. Aê! Capturamos, galera. Capturamos esse Pokémon. Capturamos ele. Nossa, tem a forma dele de... Como é que é o nome? Não sei o nome. Vamos usar o outro normal, né? Cadê? Eu preciso de um revive. Não repel não, a gente pode ajudar. Revive. Eu tinha revive, eu não tenho. Não tenho. Eu vou ter que voltar, galera. Eu vou ter que voltar lá e pegar um revive que eu tenho que pegar e voltar rapidinho. Tá, já lutei com esse cara.
Aqui, nessa bolsa aqui. Essa moça revive. Obrigado, moça. Obrigado, muito obrigado. Você me ajudou muito. Galera, sempre ande com repel. Sempre. Que olha o que acontece. Venham pra cá, tá, galera? Se vocês não saberem vir por aqui, só vocês seguirem meus passos que vai dar tudo bem. Vai dar tudo certo. Só vir pra cá, olha. Eu já joguei esse jogo já e já até zerei. Então, ele tá meio fácil. Eu gosto muito da última evolução desse Pokémon, porque esse Pokémon é muito forte. Eu acho ele muito forte. Qual Pokémon vocês acham mais forte, galera? Usou Curse. Você pode usar qualquer coisa, mas meu Baby Shark é muito forte. Gyarados, level 22, né? Pô, galera, um Aro é bom, mas pô, ele é tipo metal, né? Está quase na saída. Quando você ouvir esse cara falando, é só você continuar indo reto. Né, galera? O Aro é bom, galera. Só que... nem sei se eu tenho como. Só que... mano, eu não sei, galera. Vocês... deixa eu ver. Né? Meu Pokémon é meio forte. Cara, eu quero ver quando ele evoluir pra Garchomp. Isso aqui, isso vai ser maravilhoso. Eu acho que ele evoluiu no level 40 e pouco, né? Por aí, né, galera? Cara, esse Pokémon, pior que esse Pokémon aí é bom, mano. Tipo, a evolução dele é bem boa. Ai, quase. Reboot. O único ataque que pode derrotar um Pokémon tipo dragão são tipo gelo e tipo fada. Esses são que vão me dar mais trabalho. O 12, né, galera? O que Pokémon? Togedemaru. Nossa, ele é muito fofo, dá vontade de apertar. Tão fofinho que é. Bum. Estalo de dedos. Na. É por aqui, ó. Você vem aqui. Já aqui, ó. Você já... galera. Depois que vocês derrotam, se vocês conseguirem certos Pokémons... Olha só, galera, onde é que a gente já chegou. Ó. Né. Então, galera, conseguimos, né? Foi, galera. Nossa! Caraca, galera, isso não foi o crítico. Pronto, muito obrigado. Esse Pokémon é meio mequetrefe, tá ligado?
fogo, maçã. Takedown. Takedown é bom, mano. Eu só queria tirar dano. Foi. Não sei pra que colocaram aquilo ali. Muito fácil. Foi. Não. Ah, ele tá pedindo missão, então ele não vai vir querer me derrotar. Ah, galera, aqui ó, é uma raid, só que você precisa ter o Rock Smash. Pera aí. Caraca, fica esse Pokémonzinho aqui. É. Ele é bom. Ele é bom até. Mas, pô. Infelizmente eu não tô te procurando. Agora não. Cadê? Onde é que é pra ir, velho? Galera, literalmente eu tô muito perdido. Tô muito perdido mesmo. Cara, tem muito Pokémon, galera, que eu nunca vi na minha vida. Eu só vi lá pra frente. Eu só conheço depois de mó tempão. Epa! Ai, galera, me ajuda porque eu tô precisando de terapia. Galera, eu tô muito precisando de terapia, na moral. Não. Esse Pokémon é chato. Esse Pokémon é chato. Bem chatinho. Galera, eu peguei também. Eu já fui pra Elite 4, tá, galera? Elite 4 é uma elite aí de caras. Eu tô perdido, eu acho. Cara, onde é que eu... Não sei pra onde ir, galera. Como é que eu vou lá pra cima? Galera, me ajuda. Galera, eu tô ficando perdido. Tem um monte de árvore pra cá. Não é pra cá. Aê, galera. Aê, foi, achamos. Oi, pai. Peraí. Não, a gente tá ocupado, arrumando a casa, fazendo os negócios. Peraí, galera, rapidinho. Nossa, galera. Eu já quero ficar perdido, galera. Eu achei.
Deixa o like, se inscreve no canal, porque eu achei que eu ia ficar perdido. Ah! Então, galera, vamos pra cá. Aê! Conseguimos... Não, pera. Conseguimos nada. Conseguimos sim. Deixa o like, rapaziada. E pra cá, né? Foi! Ah, galera, eu sempre vejo umas pedras, tipo, tenta clicar nelas assim, que tem chance de vir algo. Tipo, clicando uma... Aí, ó, tá vendo? Tá vendo? Tá vendo, galera? Tô falando. Tem chance de vir pedras valiosas. Então, galera, temos que ir rápido. Peraí, vai. Vamos lá, galera. Vamos lá. Nós temos que ir. E eu ia botar alta velocidade, galera. Desculpa. Aê, consegui um safado. 2 pessoas que eu não sabem nem conheço. Que lugar é esse? Galera. Ah, tá de sacanagem. Lax Incense. Que bosta é essa? Galera, depois vocês me falam o que é Lax Incense. Depois vocês me explicam, galera. Aí, galera. Então, galera, depois vocês me explicam pra que serve esse Lax Incense nos comentários, porque eu não faço a mínima ideia. Eu já tive milhares desses, só que eu nunca soube o que fazer com isso, tá ligado? Então, aí, vamos chegar lá nessa vila aí que eu demoro um mó tempão. Tem alguma coisa aqui? E aqui? Não. Galera, tem coisa pra... Bom, tem um negócio aí, galera, que a gente tem que fazer. Então, aí... Então, galera, vamos continuar, né? Vamos fazer... galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, né? E pergunta nos comentários, avisa nos comentários, tipo, se eu tô indo pro lado certo. Que até eu tô me confundindo um pouquinho. Beware. Ah, é assim que se escreve o Pokémon. Então, foi. O cara, né? Então, Clau, assim. Foi. Galera, acho que foi. Não foi não. Ah, me deixou com raiva. E tonto. Não. Meu Deus, onde vida? Meu Deus do céu. Você pode parecer forte, mas eu tenho o Lucario. Haha, segura. Vamos lançar tipo... Tome. Ah, pô, tamo junto. Que é isso aqui? Frost Mountain. Blizzard Cidade. Montanha Rota 7. Pera aí, deixa eu... Só vou jogar aqui, né, galera? Ah! Pilantras. Acharam que... Não. Ai, que susto, galera. Eu achei que era coisa... Que é isso?
Ah! Enfim, galera, chegamos à ilha, né? Esse vídeo tá ficando meio grande demais, então eu vou cortar ele. Tá, galera? Pera aí, deixa eu voltar na ilha. O vídeo tá ficando meio grande, né, galera? Enfim, muito obrigado. Se inscreva no canal de coração. E muito obrigado por sempre estar aqui comigo. Que Deus abençoe vocês. Falou, galera!